Tira pra fora. Aí. Tem chão. Aê, Magno. E o Magno ainda falou, tinha tudo pra ter um peixe. Aí lá vem o bichão lá de baixo e engole a isca, hein, Magno? Ô, meu amigo. Muito obrigado, meu amigo Magno. Ele falou de manhã cedo, eu vi um peixe grande aí, Eduardo. Bora jogar que eu vi esse peixe aí. Rapaz, o cara é bom mesmo, hein? Olha, tá na beirinha pra sair, Magno. Numa carnezinha só. Aê, garoto! Valeu, meu parceiro! Coisa boa demais! Magno falou, rapaz, é pra ter um peixe bom aí, né, Magno? Lá vem o bichão, vap! Coisa boa demais. Essa isca levanta peixe, né, meu amigo? Quando o bicho tá lá, não tem jeito. Levanta mesmo. Peixaço. Tamanhão do cara, meu amigo. Olha o tamanhão do cara. Peixão. Peixão. Lindo peixe. Bateu com vontade, hein, Magno? Esse veio com vontade. Esse veio com vontade. Pensa numa isca que levanta peixe essa aqui. Quando tem, ela levanta, meu amigo. Levanta mesmo. Valeu. Olha a coloração bonita desse peixe de paca. Vou tirar a isca aqui, mostrar pra vocês. Soltar ele. Olha lá. Falei, essa isca aqui, essa cor aqui, eu adoro essa cor dessa isca. E é uma isca que levanta muito troféu, meu amigo. Quando você vier para a Amazônia, não esqueça desse stick. Imita um peixe ferido, um peixe agonizando. E levanta, ó. Levanta troféu, papai. Troféu aqui do Rio Camaiú. Olha, coisa linda de peixe. Obrigado, meu amigo, pela sua participação aqui no programa Pura Pesca. Peixe grande. Beijo do papai. Devagar. Sem molhar a gente. Muito bem, garoto. Muito bem. Eu costumo dizer que existem iscas, né, que não pode faltar na caixa de pesca do pescador, e o stick é uma delas, porque o stick ele imita um peixe agonizando, um peixe ferido, tentando nadar e não consegue, tentando nadar e não consegue. Aí o tucunaré, mesmo que ele esteja no fundo, quando ele vê uma isca agonizando, ele pensa logo, eu vou ter que gastar pouca energia para me alimentar, e aí nessa hora ele parte para o ataque. A melhor presa na natureza é aquela que está ferida. Então, quando você consegue, na sua isca artificial, imitar um peixe ferido, meu amigo, se o peixe estiver lá, ele vai pegar. Vamos atrás demais.